os ursinhos, tudo bom? Bom, gente, hoje vim aqui gravar mais um vídeo, né, que já gravei, né? E desculpa esse cenário, tá aqui hoje, não, tipo, não bota assim. Tá, mas hoje né, brincando de slime, né? Que parte é? A parte 4 ou a parte... Acho que é a parte 3. E a gente tem uma novidade. Ó, eu ainda tenho duas, mas não tenho outra ainda. Tá. Gente, ó, eu vou começar mostrando essa, porque, gente, eu fiz uma coisa nela. Olha, gente, eu botei bolinha de isopor. Eu vou focar aqui, gente. Só um pouquinho. Pra mostrar. Gente, peraí que não tá... Peraí. Deixa eu ver onde é a câmera. Olha, gente, ali eu pus bolinha. Gente, já vou tirar o foco. Me desculpa, gente, eu tô bem desconcentrada. E, gente, gente, ela tá grudando um monte. Tipo, ela tá grudando muito, gente. Porque eu não sei, ela tá grudando muito, gente. Eu tenho que comprar ativador. Olha isso, gente. Olha. Ela tá grudando muito, mas, tipo, ela tá muito boa. Olha, gente. Eu pus bolinha de isopor. Ai, gente, nem tá pegando. Espera que eu acho que aqui vai cair. Deixa eu ver. Peraí, gente. Eu quero só arrumar aqui, gente. Uma maneira boa de vocês verem. Oi? Ó, aqui, gente, olha, ela tá... Bolinha de isopor. Ô, gente, se eu fizer uma bolha aqui, eu mostro pra vocês. Tá? Porque eu vou tentar fazer ela. Tô esticando ela tá com bolinha. Deixa eu fazer a bolha. Não consegui, que saco. Vou tentar de novo. Depois a gente vai pra próxima. Que a outra eu não sei, faz tempo que eu não mexo ela. Aí eu não sei se ela tá grudando ou não. Gente, não deu. Bora pra cima. Tá aqui. Essa não tá grudando. Tá bom. Essa não pus bolinha de isopor. E... Desculpa esse barulho. Caiu o pote. E ainda caiu de em pé, não sei como. Essa daqui, ela tá dura. Que, tipo, ela tá se desmanchando. E ela não tá muito boa pra fazer clique. Então, ela não tá muito boa, gente. Eu não sei se você fazer bolha com ela. Olha isso, gente. Ela se desmancha. Ela não tá muito boa. Olha isso, gente. Olha. Eu tento esticar ela e ela... Não. Né? Gente, eu acabei de ver que a gente já tá com 22 inscritos. Meu Deus, gente, muito obrigada por isso. Agora que eu fui gravar o vídeo, eu entrei no YouTube e tipo, meu Deus, eu não acredito, já tô 22. Oi, gente, eu não sei se tá aparecendo no vídeo, mas se aqui, ó, aqui e se tiver alguns números, não repare. Tá, aqui é coisa de focar, mas eu acho que não tá. Acho que não pega no vídeo. Gente, tá muito bom. No final do vídeo eu mostro a Isa. Ou não. Gente, no final eu vou mostrar a princesa de novo, né? Que nem no meu outro vídeo que eu acabei de postar, né? Que a gente tenta fazer uma bolha aqui, vou mostrar pra vocês. Gente, olha! Olha só! Conseguimos! Conseguimos fazer uma bolha. Gente, olha, não estourou ela inteira. Estourou ela. Parei. Vou tentar mostrar aqui pra vocês. Deixa eu ver aqui. Sim, tá bom, gente? Não sei se vai cair. Não tá aparecendo ainda. Peraí. Vou tentar fazer. Não, acho que assim vai cair. Se cair, eu pego. Vou cair. Não adianta, tem que ser assim. Vamos brincar um pouco. Vamos brincar agora com a outra, depois a gente brinca com essa de volta. Gente, esse barulho vai ter daqui, ó.
Ela tá fazendo pum, né? Não vou. Mas, gente, essa daqui ela pode estar grudando. Olha que bolha pra estourar. Gente, ela pode, tipo, tá grudando. Ô, gente, agora como eu já passei dos 20 inscritos, né? Eu quero que vocês batam a meta de inscritos de 30. Eu só quero ver, hein? E compartilhe o meu canal. Não se esqueça. Tá? Se inscrevam lá no canal da minha prima, que eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo. Gente, tem uma bolha pra tentar, né? Eu não sei se com bolinha de isopor dá, gente, fazer bolha. Deixa aí nos comentários. Gente, eu já volto. Aqui. Tentar fazer a bolha. Gente, não tá dando pra fazer com ela. Se vocês estivessem dando algum barulho, é minha avó que tá falando com a princesa. Tá? Mas, gente, eu vou acabando o vídeo por aqui. Não foi um vídeo tão curto, que até 6h37 minutos. Eu só quero esticar aqui a slime, gente, só pra focar e mostrar pra vocês as bolinhas. Que na verdade não é muito bolinha que tá. Tá mais tipo papel picado. Deixa eu aproximar, gente, fazer um zoom. Ai, meu Deus. Gente, só a câmera assim que dá pra fazer zoom. Tenta mostrar, ó. Eu não sei se tá dando pra vocês verem. Ai, gente, não tá pegando, mas sim tá com um pedacinho de isopor. Aqui, ó. Não deu. Mas, então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, deixe seu like, né? Compartilhe nas redes sociais, né? Não esqueçam. E até o próximo. Um super beijo. E tchau, meus amores. Beijo. Tchau. Eu vim aqui só mandar alguns beijinhos para meus inscritos, que é Pedro Caroço. Um beijo, se inscreve lá no canal dele. Mundo Mãe Costa. Um super beijo. Que é a minha colega também. Um super beijo pra Carol. Beijo, que ela não tem canal. Super beijo pro Samuel. Um beijo. E eu também não tenho canal, mas eu vou mandar um beijo. Beijo a Emily, que é minha amiga. Tchau, gente. Agora, tchau. Termina comigo. Slime. Tchau.